Acho que era 2013, quando eu escrevi o poema em Sao Poente, tinha ficado muito tempo sem voltar a casa, sem voltar a Luanda. E escrevi quando estava no avião, não é mito. Escrevi mesmo no avião a aterrar em Luanda. Na altura ainda não sabia se ia querer voltar ou não. Hoje já voltei. Estou bem onde